STM Beats. E olha o Zubu, vai pintar! Gol! Já autorizado pelo árbitro. Fez levantamento, bola fechada no travessão! Atacando o Diego, lá no meio tem o Duarte. Bola pra ele, fez boa jogada o Duarte. Euler! Melhor desse jogo, né? Ver se eles conseguiram achar alguém do ar. Que goleirão! Isso. Raílson, toque errado. O Duarte domina, sai da primeira marcação, fez lá uma pinta, é tocado. And I do the soft, and don't do no talking. My options right when I walk.